essa terra é nossa vida. Nessa terra nós nascemos com a fé em Jesus Cristo. Tenho certeza que venceremos. A luta pela terra. Jagunça aqui no fundo dessa casa, essa dor foi muitas vezes para tirar a vida de João Tiú. Riacho dos Machados, município de 8.800 habitantes. A 22 quilômetros da cidade, por uma estrada de terra, chega-se ao assentamento Tapera, onde vivem 50 famílias. O local era uma fazenda de criação de gado, mas que acabou sendo vendida para uma reflorestadora. Os antigos posseiros que viviam no local, sem ter para onde ir, passaram a reivindicar a terra para um projeto de reforma agrária. Uma história que começou nesta casa, construída há cerca de 200 anos. A velha construção, que hoje está desmoronando, já foi moradia do vaqueiro João Tiú, um homem que tem a história do Tapera correndo nas próprias veias. Lá na sede, manchei 16 pessoas me olhando eu dormir para não poder cochilar, mas não morrer por conta dessa luta, dessa terra. Venci, graças a Deus. Fui quase morto, que nem aqui dentro dessa casa mesmo, ó. Você viu o caboclo caminhar em redor dessa casa aqui, ó. Pof, pof, pof. E bater na porta, moço, para ver se eu saía que eu me matava, né? E só assentar em minha cama, prevenido. Do sonho à realidade. Eu nem acreditava, né, que a gente podia um dia sair daquela situação, sair de uma carpoeira e voltar a viver uma vida dessa, né? Uma vida mais decente, uma vida mais digna e dar o melhor para os filhos da gente, né? Que é o que a gente sempre espera. O assentamento foi implantado há 10 anos. João Batista e a mulher Elisângela hoje mudaram completamente de vida. Eles receberam um lote de 70 hectares onde cultivam a terra sem o uso de agrotóxicos. As técnicas de plantio não agridem ao meio ambiente. E aqui a gente não usa queimar nada. A gente, que a terra produz, é preciso de comer também, né? É igual a gente produz para comer. Então o restante da lavoura que sobra a gente deixa na terra. Então a gente passa grade e incorpora na terra. Porque se a gente não incorporar, daqui uns anos vai igual eu falei antes. Que se eu fosse explorar muita terra aqui e não deixar nada para a terra comer, daqui uns anos tem que mudar essa área aqui para outro lugar. E aqui vai virar um deserto, vai nascer mato, vai nascer... Nem mantimento que eu plantar aqui não vai prestar. O resultado são produtos de boa qualidade. Numa área só a gente tira três culturas, que é o milho, o feijão e a fava. Esse caminhão eu consegui com venda de semente, venda de alguma criação, algum porco, carneiro, e vai juntando dinheirinho. E vai juntando, quando é do fim do ano, com um ano, dois anos, a gente junta um dinheirinho e compra uma coisa de valor, né? Então, eu já consegui esse caminhão. Uma vida nova. Eu tinha um rancho, daquele sistema daquele rancho lá, que é de temianto, é de pau a pique, era dois cômodos, mas porém não era telha, era pindoba que a gente tinha no rancho. Hoje a diferença é a casa minha aqui hoje. A gente tem a casa de alvenaria, tudo bem fechadinho, de piso feito. Tem de tudo dentro da casa. Pode entrar, gente. Entra pra casa. Como a gente estava falando das diferenças, então eu queria só apresentar para vocês a casa nova, né? Então, vocês podem ver que a casa são quatro quartos, né? Hoje a situação da gente melhorou, porque a gente hoje tem geladeira, né? Pois que antigamente a gente não tinha. Tem esse quarto aqui onde é o quarto de bagunça, chamado quarto de bagunça, onde a gente entulha sementes e umas outras coisas. Hoje nós temos aqui também, né, uma estante, temos televisão, temos até um DVD onde a gente pode, né, final de semana divertir com a turma assistindo uns filmes legais. E temos aqui também, né, uma área, né, onde a gente fica, que a gente se sente mais à vontade. Né? Temos aqui também um banheiro e aqui essa área é usada como sala. Ali tem aquela sala, só porque ninguém usa. Todo mundo que chega fica aqui. E aqui a cozinha, vocês querem entrar para ver a bagunça? Vamos lá. Pode entrar.
Então, e aqui tem essa cozinhazinha. Tem uma prateleira, um fogão ali, quando tá chovendo a gente usa só para fazer um café rapidinho. E aqui é onde é que a gente faz, né? Onde cozinha as carninhas, o arroz. A feijoa, né? Com torresmo. E na hora do almoço, a mesa é farta. Nós temos ali uns ovos caipira, né? O pessoal gosta muito, um tomatinho, saladinha de beterraba e cenoura, uma costelinha de porco, um arrozinho de pilão e um feijãozinho carioca, que é isso aqui, o que nós temos aqui, que não é aqui natural, é só o sal. O grande ganho do Tapera é no campo da formação, né, da promoção humana, de você ter agricultores familiares, liderança com grande capacidade de propor sugestões, com grande capacidade de ajudar a construir-se um projeto político, um projeto no campo da formação, um projeto no campo da agroecologia, um projeto no campo da reforma agrária. Seu José Pereira é outro ex-poceiro que vive uma nova realidade depois de assentado. O principal produto que garante renda para a família vem do canavial. Ele e a mulher fazem rapadurinhas que são vendidas para a merenda escolar. É uma renda familiar, né? Que é uma das coisas que dá mais renda para a nossa região, é a rapadurinha, né? A resposta da natureza. Como preserva a natureza, seu custódio, outro assentado, tem uma fonte de renda a mais. Os frutos nativos, como o coquinho azedo. O agricultor, ele coleta, né, essas frutas e ela sai pesada aqui da roça, né, do mato. Ela vai em caixa de 20, 25 quilos e ela vai para a cooperativa. A cooperativa faz o beneficiamento, né, das polpas, isso é transformado em polpa, a polpa pura mesmo. É, faz essa transformação. E aí vende, né, tira a despesa de manutenção de toda a burocracia da cooperativa e aí repassa o restante ao agricultor. A escola do assentamento tem metodologia diferenciada para o homem do campo. Os estudantes têm no currículo aulas de agroecologia na teoria e também na prática. E olhem só quem é o professor da matéria, seu custódio, que ensina como plantar hortas sem o uso de produtos químicos. É para mostrar para eles, né, que ainda são jovens, ainda adolescentes, com alguma a diferença, né, de algumas práticas que existem aí nesse nosso país. Uma é a questão de você estar tratando a terra com venenos, matando os animais que também são os nossos defensores. E uma outra prática é que às vezes a gente tem que fazer os testes para provar que não depende totalmente de agrotóxicos, de várias inseticidas para você estar produzindo. A agroecologia não é só como o que a gente estuda na sala, como a gente estuda na zona urbana. Aqui, agroecologia para mim é tudo que estuda cuidando da terra. Para mim é agroecologia. A gente sabe que são agricultores que tiveram histórias, são agricultores que estiveram numa situação muito crítica, né? E hoje encontra-se numa situação favorável, né? Você vê que se você conseguir visitar toda a família no assentamento, você vai perceber a qualidade que se encontra as famílias hoje, né? Não só no campo da questão da habitação, mas se pensar no campo da produção, se pensar no campo do próprio patrimônio que essas famílias têm hoje. O sabor da vitória. Isso aqui, os meninos, isso aqui eu guardei e tá aí, é pro meu filho. E lembrar. E lembrar, isso aqui. Não tem nada, mas é com isso. Eu tomei na terra para meus filhos morar, né? E umas quatro vaquinhas para meus filhos tomar o leite que eu tenho. Essa terra...